Você é bonito, sabia, moleque? É do Queens. Põe esse uniforme e ajuda muita gente pobre. Eu pensei que você fosse negro. Poxa, irmão, foi mal. Não, de boa, deve ter um Homem-Aranha negro por aí em algum lugar. Like me, that might be the next best thing, but not quite me. I'm Slim Shady, yes, I'm the real Shady. All you other Slim Shady's